Ilhas Malvinas. Base Edwards, 13 de janeiro de 1937. No que te diz respeito, Ryan, a Operação Polaris está terminada. Enquanto você espera para voltar para Washington, permanecerá com a patente de tenente da Marinha Britânica. E Hanson, o que aconteceu com ele? Nós o encontramos desmaiado em um armário metálico do Vitória. Foi enviado imediatamente para o hospital da base. O último contêiner Polaris está seguro, Capitão Sears? Está sob segurança máxima. Nada pode acontecer a ele. Entre. À vontade. Capitão, eu deixei o filme enviado por Miss Mori no hall de entrada. Obrigado. Existe alguma sala de projeção aqui na base? Sim, mas o operador foi confinado à base pelo oficial de intendência Quincy. Quem é essa Miss Molly, Capitão? É o nome de código de um dos nossos espiões que está na Alemanha. Bem, eu preciso deixá-lo, Tenente. Tenho problemas para resolver. Espere Quincy no meu escritório. Ele vai lhe entregar sua ordem de serviço. Oficial de intendência Quincy. Aqui está a sua ordem de serviço. Tenente, não há mais nada para fazer aqui. Já perdi muito tempo fazendo a sua ordem de serviço. Os pertences de Hanson desapareceram. Tenho que encontrá-los. Tenente? A sua ordem de serviço, Tenente? Está aqui. Eu sou o Tenente Ryan. Alguma mensagem para mim? Desculpe-me, Tenente. Não tenho tempo para falar com você. É você que opera o projetor da base? É, que eu já estive confinado por um pequeno tráfico de cigarro. O Quincy o confinou por ordem do Capitão Sears? Não, garoto. O Capitão não é do tipo que prende um cara por causa de 3 cigarros. O Capitão é gente boa. Não foi o Quincy que me viu. Pelo jeito ele também não vai com a minha cara. Já melhorou. Sabia que ele botou mais uma linha vermelha na minha ficha? Não foi o Quincy que me viu. Pelo... Já melhorou. Poderia projetar esse filme pra mim? Está bem. Contanto que você deteste o Quincy. Mas o que é que eu ganho em troca? O pessoal da base tem fichas? É melhor perguntar para o Shaw, que ele sabe tudo. Ah, agora já sei que não é uma jogada do Quincy. Mas eu só aceito se eu puder ajudar. Poderia projetar esse filme pra mim?
Mas, que tal o filme? Gostou? Bastante interessante, McLaren. Que tipo de filme é? Muito técnico, McLaren. Muito técnico. McLaren? Fala, garoto. Você não devia fumar tanto. É ruim pra saúde. Tenente Ryan? Hanson desapareceu. Achei uma espécie de gosma esverdeada aos pés do leito. Você já tinha visto alguma coisa parecida no Vitória? Não. Que eu me lembre, não. Estranho. Eu sou o Tenente Ryan. Alguma mensagem pra mim? Acabo de decodificar uma pra você. Caros seus amigos de Washington são os paranoicos. Interceptamos uma mensagem codificada proveniente da base Edwards e destinada à Alemanha. Existe um traidor na base. Trate de identificá-lo. Consulte as fichas do pessoal e vigie Hanson. O seu passe, tenente. Está aqui. Olá, rapazes. Hora da troca de guarda. Vocês sabem o que aconteceu? Substituíram o papel de cigarro do Finlayson por papel higiênico. Finlayson passou o dia inteiro tossindo. Parecia uma maré fumaça. Bom dia, tenente. Em que posso ajudá-lo? Bom dia, tenente. Em que posso ajudá-lo? Em 5 anos na Marinha, nunca vi tipo tão desagradável. Está aqui há pouco tempo, mas já conseguiu... Ele é mesmo desprezível. Preciso falar com o médico urgentemente. Espere um pouco. Vou ver se ele pode recebê-lo. Vai recebê-lo agora, tenente. Pode entrar. Então, qual é o problema?
Flebite? Difteria? Recaída de paludismo? Mostre-me o que comeu. Você realmente comeu isso? Não se mexa. Vou buscar um remédio. Isso lhe fará bem. Tome esse remédio. Se isso não melhorar, volte outra vez. Até que enfim, um cara que aprecia as coisas boas da vida. Entre, tenente. Entre. Fala. Tenho que consultar as fichas do pessoal. Acho que não, tenente. Só o capitão Sears e o oficial de intendência Quincy tem acesso a esses arquivos. Quincy? Ele acabou de vir consultar os arquivos. O capitão Sears? Entende mais de espadas do que de pistolas. De lixo está pegando fogo. Onde está o extintor? Marsh! Marsh! Que foi? Alarme de incêndio! Evacuar! Vai explodir! Obrigado, Ryan. Você está sempre no lugar certo e na hora certa. Venha comigo até o meu gabinete. Tenho umas coisas para te contar. O último container do Polaris foi encontrado todo quebrado. O corpo de um dos meus homens foi descoberto em um armário. E você não sai desse gabinete enquanto não me contar tudo o que aconteceu a bordo do Vitória. Há um monstro andando aqui por essa base. Como é que vocês conseguiram se livrar daquele que estava no Vitória? Com... feitiço. Um feitiço? Quando estava em estado de hipnose, Hamson gritou umas palavras mágicas que tinham o poder de destruir a criatura. E que palavras são essas? Eu tinha gravado, mas eu perdi a fita quando saí do Vitória. A Marinha não acredita em feitiços e magias. Volte a bordo do Vitória. Está ancorado no porto da base. Vê se você consegue descobrir algum pertence de Hansen. Tenho certeza de que a solução está no submarino. Thank you.
está acontecendo? O rádio não funciona. A sala de transmissões foi sabotada. Todas as comunicações estão cortadas e o comandante Sears desapareceu. O Vitória acaba de explodir. Deixa o tenente passar. Na minha sala, tenente. Rápido. Eu peguei uma amostra do sangue de Hansen. Dê uma olhada. E daí? Há algo nestas células que não é humano. Quando me trouxeram Hanson, ele estava segurando um estranho livro pequeno. Aqui está. Um prisoner of ice não consegue atravessar uma porta se uma linha for traçada com o sangue de um possuído na entrada. Existe uma pedra que permite enviar os prisoner of ice para o vazio do espaço. Essa pedra é chamada Pedra de Minar. Atrás do mapa! Não sei o que aconteceu aos Sears, mas os documentos codificados que encontrou atrás do mapa vêm da base nazista de Schloss Adler. Sears era um traidor. Com isso, ele descobriu antes de nós. Vi isso quando apanhei as fichas de pessoal que ele jogou no chão. Ele já estava investigando faz tempo. Vou partir novamente e mandar decodificar os documentos de Sears. Boa sorte, Ryan. Acho que não nos veremos novamente. Você roubei o uniforme britânico. Parabéns, Ryan. Documentos codificados nos permitiram descobrir o paradeiro de um tal John Parker. Esse homem é um perito em ritos mágicos e um velho amigo de Hanson. Numa carta dirigida a Björg Hanson, Parker refere-se a um livro da Biblioteca de Buenos Aires. Encontre Parker ou o livro. A referência é OTR 2832.